Olá, tudo bem com vocês? Lembra que eu havia dito do K-Pop Joy Festival? Pois é, e como eu disse, eu estava lá. Aproveitei para fazer uns videozinhos para mostrar o evento aí para vocês. Eu tinha gravado um pouco de cada apresentação para mostrar aqui, mas como eu não pude gravar todas, e as que eu gravaram ficaram meio que um pouco ruins, então eu vou usar os vídeos do canal, os vídeos oficiais do canal do Projeto Otaku. O link vai estar na descrição, vocês olhem aí. E se eu estou com a mão pintada, é porque. E as unhas também. É porque eu dancei Ice Cream. Ou seja, tem vídeo novo lá no outro canal. Dá uma olhada lá assim. Ice Cream da Hyuna. E eu usei a intro dela, gente. Foi lindo. Com os meus parceiros, Vini e Teus. Beijinhos pra vocês dois. Foi muito divertido e, é claro, eu não pude deixar de gravar com o Iago Aleixo. Pois é, eu gravei com ele, vocês vão ver aí já já. Ele é muito gente boa, sério, eu amei conhecer ele. Então é isso, fiquem aí com o vídeo. Olá, tudo bem com vocês? Lembra que eu tinha dito do K-Pop Joy Festival? Pois é, hoje eu estou aqui e eu vou gravar um evento pra vocês. Sim, nesse momento eu estou no banheiro, eu saí de lá um pouco por causa do som. Ignore meu braço ali. E olha o meu look. Sim, eu vou dançar Change hoje, agorinha, só na abertura. E vou tipar pra vocês. Já já eu mostro mais o evento. Que horror, para! Cadê meu negocinho? Eita! Agora estamos aqui esperando. O evento tá uma hora já atrasado, né? Só pra variar. Olha quem tá aqui. Oi. Oi. O nome dela é Letícia também. Já todo mundo esperando aqui. Um povo que eu nunca vi na vida. Yeah.
Pois é, gente, estamos começando os preparativos, já já vai começar o concurso. Solo. Tô emocionada. Oi, se apresentei. Oi, meu nome é Bruna. Tá? Pode ir lá visitar meu canal, Bruna de ontem. Oi, sou Glória de Rondônia. E esse aqui. Oi, eu sou a Flávia. Prazer. Olha que lindo, gente. Esse é meu look. Que tá eu vou lindo. Levar hoje. É isso aí, eu vou tentar filmar as apresentações, se não der. Começando a apresentações, não dá pra filmar ali perto da cortina, porque é muito escuro. A câmera do meu celular não colabora. Sim, eu estou filmando com o celular, acho que isso é meio óbvio. Mas eu vou tentar gravar no meu ângulo aqui, olha lá. Vai começar o VR One, não sei. É um almoço de Brasil. Yeah.
sim, eu troquei de roupa. Vai ser como dançar de oca. Onde eu danço de oca? Vou tentar conseguir um vídeo cunhado, vocês topem? Vamos ver se eu consigo, então bora lá. Oi, gente, lembra que eu falei do Iago fazer a dele aqui? Quebrões! Não, na verdade não quero fazer quebrões, são merda. Uma bagunça? Tudo na bagunça. Nossa, eu tenho que estar me ajudando muito. Eu não queria falar não, assim, gostou, não. Gostei bastante. Eu quero voltar. Fazem ela pedir pra eu voltar pra organização, galera, por favor. Você vai voltar, sim. Dormir e volta. Se inscreva no meu canal. Por favor, eu vou falar, então. Ah! É, se inscreva no canal dele. Eu vou deixar o link na descrição. Valeu, galera. Então o resultado não importa. Eu sei que tava todo mundo aqui dançando porque gosta. Não é porque é o resultado que vai alterar a sua paixão pela dança, certo? Então, muito obrigado. Valeu, até a próxima, galera.